a quem enviarei? Eis-me aqui, Senhor. A quem enviarei? Eis-me aqui, Senhor. Envia-me, Senhor. Eis-me aqui, eis-me aqui, eis-me aqui. A quem enviarei? Eis-me aqui, Senhor. A quem enviarei? Eis-me aqui, Senhor. Envia-me, Senhor. Eis-me aqui, eis-me aqui, eis-me aqui. Estou pronto a te servir, onde quer que me mandares, eu irei. Sei que a seara é grande, porém bem maior que ela, és tu meu rei. Para o melhor poder fazer, me reveste de poder, faz minha alma transbordar. E envia a mim, eis-me aqui, eis-me aqui, eis-me aqui. A quem enviarei? Eis-me aqui, Senhor. A quem enviarei? Eis-me aqui, Senhor. Envia-me, Senhor. Eis-me aqui, eis-me aqui, eis-me aqui. A quem enviarei? Eis-me aqui, Senhor. A quem enviarei? Eis-me aqui, Senhor. Envia-me, Senhor. Eis-me aqui, eis-me aqui, eis-me aqui. É pesada a jornada, porém nesta caminhada não estou só. Se não temo um inimigo, foi esmagado, está perdido. Envergonhado, sei que está. Com fervor levo a mensagem de esperança e liberdade, de amor e de perdão, para que ouvindo possam crer e aos que crerem receberem de Jesus a salvação. A quem enviarei? Eis-me aqui, Senhor. A quem enviarei? Eis-me aqui, Senhor. Envia-me, Senhor. Eis-me aqui, eis-me aqui, eis-me aqui. A quem enviarei? Eis-me aqui, Senhor. A quem enviarei? Eis-me aqui, Senhor. Envia-me, Senhor. Eis-me aqui, eis-me aqui, eis-me aqui. A quem enviarei?